for the pitch, the expert 79.9 pound 8-12 division. In third place, Alexander Toba. In second place, Kyle Winsett. And a request from Hansel Gracie. He's slow. He's slow. Hamill. Ajusta a posição, hein? Pode custar caro isso. Ajusta a posição. Monta e sai no braço. Monta e sai no braço. Sai no braço, sai no braço. Trava. Ei, segura.